do PMDB Maranhão. Vossa Excelência disporá de até 5 minutos. Senhor presidente, demais colegas, venho aqui triste, porque lá no meu querido Maranhão, a questão das chuvas tem preocupado o povo, principalmente da região sul do Maranhão. Imperatriz, onde passa a BR-010, que é a Belém-Brasília, ela está cortada, e isso tem um desvio de 54 quilômetros, um desvio esse que agora mesmo recebi um telefonema de que não está passando mais nenhum veículo. Nós estamos impedidos de vir do norte para o sul desse país através da BR-010, principalmente no trecho aonde tem essa queda de toda a rodovia no quilômetro 1.700 da Belém-Brasília. E agora nós temos informação de que cabeceiras de ponte estão exatamente começando a ruir, fazendo com que a Polícia Rodoviária Federal impeça o tráfego de carretas, de carro, inclusive até de gente, estão sendo impedidas de atravessar de um lado para o outro. Nós tomamos providência, padre. Eu quero aqui agradecer de público o general Frache, diretor-geral do DENIT, que na quarta-feira à tarde, por volta de mais ou menos às 2 horas, eu ligava para sua casa, para o seu telefone celular, para contar dessa tragédia, e ele de pronto determinou com que fosse imediatamente levado para lá uma empresa para cuidado fazer esses desvios. Toda assistência está sendo dada pelo general. General, eu venho aqui em nome do povo do Maranhão agradecer e de público a sua generosa, a sua responsável atuação, que hoje, 7 horas da manhã, ele já estava me ligando, me tranquilizando e dizendo que toda a equipe de engenharia estava se deslocando lá do Maranhão, de São Luís, para a cidade de Imperatriz. Senhores, estamos convocando uma reunião de emergência para quinta-feira, padre. Por que quinta-feira? Porque daqui para lá nós estamos tomando as posições devidas aqui em Brasília, junto ao Ministério da Integração, junto ao Governo Federal. Tive hoje já falando com a nossa diretora da Polícia Rodoviária Federal, com o DENIT, para fazer uma força-tarefa para amenizar o sofrimento daquele povo tão bondoso do meu querido estado. Então, eu estou aqui de público para agradecer essas autoridades, também em nome da governadora Rosiana Sarney, em nome do governo do Maranhão, que está se prontificando aí para essa reunião, quinta-feira, 4 horas da tarde, lá na sede da Prefeitura Municipal de Imperatriz. Então, eu quero aqui tranquilizar a população do sul do Maranhão, em especial Imperatriz e a Açailândia, onde nós estamos também solicitando a presença da prefeita Gleide Santos para dar uma tranquilidade ao povo da minha terra. Mas, senhor presidente, eu não poderia deixar essa oportunidade passar. Vi agora meu querido colega Iselci se referindo veementemente contra um grande cidadão brasileiro, uma grande autoridade, que é meu amigo, mas não é porque seja meu amigo, não. É porque eu tenho certeza que ele não é culpado daquilo que o Iselci está dizendo. Meu querido colega Iselci, eu não posso, como Vossa Excelência, também ficar aqui
se responsabilizando pelos atos de qualquer funcionário meu. Ele pode ser responsabilizado no exercício da minha administração, dentro do meu gabinete. Fora do meu gabinete eu não tenho nada a ver com isso. Então eu não posso, de maneira nenhuma, dizer que o nosso ministro Gilberto Carvalho seja responsável por aquela queima de pneus na frente do estádio de Brasília. Conheço a pessoa do nosso ministro, sei que ele não é capaz de fazer uma coisa dessa. O que faltava e que faltou ao nosso querido Isauci foi dizer que tem, nós temos aqui pessoas, nós temos aqui, inclusive eu posso, através dos veículos de comunicação, a Veja, isto é, dizendo que tem partidos políticos colocado nessas manifestações, e nós precisamos ir fundo, porque inclusive tem dinheiro rolando à vontade. Não, Gilberto Carvalho. Gilberto Carvalho não tem nada a ver com isso. Tenho certeza que é uma pessoa ordeira e não seria irresponsável para trazer para a própria presidente Dilma uma situação que não é aceitável. Então, venho aqui para reparar, em nome do partido do PMDB, em nome meu, pessoal, do Chiquinho Escócio, aquilo que foi levantado contra o ministro Gilberto Carvalho.